Bom, a primeira a falar vai ser a Dalva. Não, não é a Úrsula? Ah, é Úrsula, depois Dalva. Úrsula vai falar primeiro. Para contar-nos como é a investigação. Úrsula, com a palavra, é apresentar. Muy bien. Hola, buen día, ¿qué tal? Soy Úrsula Zurita, profesora investigadora de Flaxo México, y tengo el honor de ser parte de este equipo de investigación coordinado por la doctora Miriam Abramovay de Flaxo México. Estamos aquí varias de las integrantes del equipo: Francisca Verónica Calvante, Ana Paula da Silva, María Dalva Ferreira, Marisa Pfefferman. Y estamos muy contentos, muy contentas de presentarles una investigación que hemos estado realizando desde el año pasado, que lleva por nombre Trayectorias Prácticas Juveniles en Tiempos de Pandemia de COVID-19. En esta ocasión les voy a dar una primera presentación sobre la investigación en términos generales y desde luego que estamos, como les decimos, muy contentas de dar a conocer ante ustedes esta investigación. Bueno, la investigación, como les decía, lleva por nombre Trayectorias Prácticas Juveniles en Tiempos de Pandemia de COVID-19. Este proyecto es un proyecto muy singular porque comenzó comandado por la doctora Miriam en Brasil, en un equipo que fue integrado y que está integrado por investigadoras de Flaxo Brasil, Ana Paula da Silva y Marcos Vinicio Sales, y también especialistas de la Universidad Federal de Piauí, Lila Cristina Javier Luz, María Dalva Macedo Ferreira y Francisca Verónica Cavalcante. Y del Instituto de Salud de Sao Paulo, Marisa Pfefferman e Isabel Cristina López. Ellas empezaron en marzo a hacer esta investigación que buscaba justamente conocer las trayectorias prácticas juveniles en COVID-19 desde la interfaz de la condición juvenil, subjetividades, distanciamiento social, prácticas diarias. Conforme fueron avanzando, tuvieron la extraordinaria idea de invitarnos a colegas de otras sedes de la Facultad Latinoamericana de Ciencias Sociales que se ubican en otros países. Así, a partir más o menos de junio, nos integramos, en el caso de Flaxo Cuba, la doctora Ana Isabel Peñate Leiva, como coordinadora del equipo, con Danay Díaz Pérez, Giselle Armas Pedraza, Sofía Porro Mendoza y Marta Rosa Muñoz Campos. De Flaxo Chile, la doctora Verónica Zenita Goya, coordinadora, y Alejandro Siever, integrante del equipo. De Flaxo Ecuador, Mauro Servino, como coordinador, con el trabajo de Marco Panchi. De Flaxo Argentina, Milena Arancibia, como coordinadora del equipo, y Nina Scopinaro y Carla Feinstein, también parte del equipo. Y en el caso de Flaxo México, soy yo la única que forma parte de este equipo, que, como les decía, desde junio del 2000 nos integramos, y entonces este equipo que nació en Chile, pues se extendió y la investigación tuvo cambios importantes. La idea fue profundizar precisamente en las transformaciones que se estaban configurando en las condiciones de vida y en las construcciones socioculturales de jóvenes de cada uno de estos países, de manera tal que pudiésemos identificar y examinar las nuevas y distintas trayectorias y prácticas asociadas a las transformaciones imperantes ocasionadas por este suceso. Inicialmente un suceso de carácter pues sanitario, pero que rápidamente, por las características inherentes a una pandemia, transformó todas nuestras vidas. De esta forma, pudimos y hemos estado trabajando en el análisis dirigido a identificar
estos efectos de la pandemia en distintas dimensiones y ámbitos de la vida cotidiana de jóvenes de 15 a 29 años de edad, hombres, mujeres, indígenas, no indígenas, de distintas clases sociales, en diferentes condiciones, algunos dedicados solamente a los estudios, otros jóvenes que estudian y trabajan, otros que trabajan, o algunos que no trabajaban y estudiaban en el momento en que estuvimos en contacto con ellos. De esta forma, el trabajo, la educación, igual que la familia, las relaciones con los pares, las relaciones amorosas, pues fueron el objeto de nuestra atención a través de este estudio. Y no solamente nos interesó identificar cómo la pandemia había impactado su vida a nivel individual, a nivel también familiar, social, y en virtud de que la investigación es una investigación regional, hemos podido también contrastar similitudes y diferencias en distintos países de nuestra región. Diferencias y similitudes que tienen que ver con condiciones, desde luego, previas, ¿no? Con la forma en que sus identidades, sus experiencias, sus prácticas, en tanto jóvenes, han estado siendo configuradas. De esta manera, el enfoque de género, también esta perspectiva de desigualdad, son elementos muy importantes y desde luego imprescindibles para analizar la heterogeneidad de estos fenómenos que se han configurado en estos meses. La investigación, como les decía, comenzó en marzo del 2020 en Brasil y prácticamente a partir de junio, que fue cuando nos integramos los diferentes equipos de Argentina, Chile, Cuba, Ecuador y México, comenzamos a compartir nuestras experiencias. Como ustedes saben, la pandemia ha evolucionado de distinta forma en nuestros países. En algunos momentos hemos coincidido en las olas más graves de la crisis sanitaria y en otros momentos no, han sido experiencias de carácter nacional o más local donde se han podido advertir estas olas de contagio y de muerte en cantidades pues muy inesperadas a lo que se pensaba al inicio, y de esta forma hemos podido tener más elementos para la investigación que estamos haciendo en curso. Estas singularidades nos han permitido entender, ¿no?, estos procesos a partir de los cuales se han configurado las identidades, las prácticas, las experiencias, las trayectorias. Y también hemos podido acercarnos a las construcciones de futuro que están elaborando jóvenes. La investigación, como les decía, ha sido una investigación dirigida a jóvenes de 15 a 29 años de edad, lo cual nos ha permitido, por ejemplo, en el caso de la educación, acercarnos a jóvenes que están en distintos niveles educativos, en educación, terminando educación básica en algunos países como México, me refiero a la educación secundaria, es decir, la que cursan de 12 a 15 años, la educación media superior o bachillerato, su enseñanza media, que es de 15 a 18 años, previa a la universidad o a los estudios superiores, que generalmente comienzan a los 18 años. Y también hemos tenido oportunidad de conversar con jóvenes que se encontraban iniciando, haciendo o concluyendo estudios de posgrado. Como se imaginarán, pues esta diversidad, esta heterogeneidad de jóvenes nos ha permitido conocer de manera más puntual estas diferentes formas en que la pandemia ha cambiado sus vidas en el presente y también ha cambiado sus vidas al futuro, y también se ha convertido en un elemento para reinterpretar su pasado, para identificar cómo el pasado tenía
ciertas características que en no pocos casos han cambiado y en muchos, lamentablemente, de forma drástica a partir de la pandemia. Verán en unos momentos, cuando se profundice en la parte metodológica de la investigación, varias características de este estudio, que es una investigación cualitativa, es una investigación basada en entrevistas en línea a jóvenes. Generalmente todas las hemos hecho en línea y han sido individuales, pero a propósito de estas características metodológicas, es muy importante señalar que cada equipo ha tenido toda la libertad para incorporar algunos elementos que nos interesaran previamente a esta participación en este estudio regional, o que por las características de nuestros países se volvían elementos fundamentales para elaborar esta investigación. De tal suerte que en algunos equipos nacionales la atención se ha puesto, por ejemplo, en cierto tipo de jóvenes, sí de 15 a 29 años, pero en algunos casos jóvenes que trabajan o jóvenes que viven en ámbitos metropolitanas alrededor de las grandes ciudades o capitales de nuestros países, o que pertenecen a sectores socioeconómicos en condiciones vulnerables o en condiciones de exclusión. En otros casos, la atención ha estado puesta, por ejemplo, en jóvenes universitarios o en jóvenes de ciertas ciudades o departamentos de estos países. De todos modos, las entrevistas a distancia con estos jóvenes ha sido la técnica cualitativa fundamental. En algunos casos también se han hecho grupos de enfoque, y por las condiciones de confinamiento hubo equipos que pudieron tener la oportunidad de entrevistar a jóvenes de la forma tradicional, es decir, en un lugar se acordó el encuentro y se llevó a cabo la entrevista. Pues como se imaginarán, la investigación ha generado resultados muy importantes, muy interesantes, que nos han permitido conocer de forma más profunda, más detallada, lo que la pandemia por coronavirus ha generado en nuestros países. Y bueno, yo le doy la palabra a mis colegas para que continúen con esta exposición, no sin antes agradecerles que estén esta mañana acompañándonos y dándonos la oportunidad de compartir con todos ustedes nuestros resultados de investigación. Gracias. Olá, bom dia a todos, né, e todas que estamos aqui. Eu vou dar continuidade à fala, né, que a professora Úrsula fez, apresentando a pesquisa, e aí eu vou demarcar, né, a importância do processo de organização do grupo de pesquisadores, que já foi apresentado, né, como, tanto em termos de Brasil como nos demais países, demarcando que todo esse processo de desenvolvimento da pesquisa, a partir da elaboração do projeto, as discussões, se deram no grupo de pesquisadores, inicialmente, né, com a equipe nacional, a qual já foi apresentada, em seguida, a partir de junho de 2020, com a participação dos países, né, latino-americanos que passaram a fazer parte da pesquisa. Nos encontros realizados semanalmente com a equipe, né, de pesquisadores, eram definidos a bibliografia para os fundamentos teóricos metodológicos, discussões sobre as temáticas a serem definidas como principais eixos a serem aprofundados. Em suma, o mundo operandi do fazer o instrumental para orientar a realização das entrevistas, a metodologia e análise das informações. Foram encontros ricos em conteúdo, debate, encaminhamentos e desenvolvimento do projeto.
Eu diria que esta foi uma experiência que nos proporcionou vários aprendizados, trocas, desafios, haja visto que estávamos diante, distantes em estados e ou países diferentes. Mas as reuniões de online nos fazíamos unir em um só propósito, compreender as experiências vivenciadas por jovens no período da pandemia. Ao mesmo tempo que reunia-se as informações, também já eram organizados artigos para apresentar em eventos e publicar em livros e periódicos, como aqui, né, vou destacar alguns. Textos sobre as expectativas dos jovens pós-pandemia, que evidencia suas preocupações em relação ao futuro. O artigo produzido como trabalho do juvenil no Brasil pandêmico, Novos Trabalhadores, ambos trabalhos foram apresentados no 6º Seminário Internacional sobre Juventudes Latino-Americanas, promovido pela UAM México, de forma online em novembro de 2021. Também participamos no Congresso da Associação de Estudos Latino-Americanos, LASA, 2021, em que apresentamos como os jovens, né, e as jovens foram afetadas e afetados pela pandemia no México, Brasil, Cuba e Argentina, com destaque para as dimensões da educação, do trabalho e a vida comunitária. Foram realizados importantes debates sobre o cuidado no âmbito do seminário, no âmbito, né, das relações, né, jovens-família, que foram apresentados em eventos como o Seminário Nacional, né, Cuidado de Si e Cuidado do Outro, promovido pela Universidade Federal de Ribeirão. De Ribeirão. É nisto que aqui se demarque que a cada contato com jovens, quando da realização das entrevistas, nas reuniões coletivas, eram apresentadas as experiências que cada pesquisador, cada pesquisadora estavam aprendendo com a realização destas. E esse pode ter sido considerado um dos desafios, a aprender a dinâmica que esta prática expressava ao acessar os jovens em seus lugares, casas, famílias, grupos e outros, identificando os diversos modos como estavam vivendo e sentindo naquele momento. Então, a pesquisa que estamos apresentando expressa diferentes práticas, diferentes experiências de jovens nos vários estados, em vários lugares, no caso do Brasil e dos outros países, e expresso os processos de desigualdades que, ao longo da história, já vem acontecendo. Então, é uma experiência que demonstra, né, as dificuldades, os limites, mas também apresentam expectativas em relação ao futuro, a vontade, né, de sair dos processos, né, principalmente desiguais em relação aos jovens, né, e às jovens em vários lugares. Então, estes são alguns aspectos, né, que nós estamos aqui falando para demonstrar que a forma como a pesquisa foi construída, né, e foi se construindo e desenvolvendo ao longo do processo, né, de desenvolvimento dela, foi de forma coletiva. E isso é o que demarca como ponto, né, fundamental do construir a pesquisa, da elaboração da produção, da apresentação dessa produção e do enfrentamento das dificuldades que aconteceram na realização, principalmente pelo momento pandêmico e pela forma como se utilizou as novas tecnologias. Então, estes são alguns aspectos, né, que nós gostaríamos de apresentar, já que serão aprofundados na apresentação da metodologia, né, como foi construída e desenvolvida a metodologia durante a pesquisa que ora estamos aqui apresentando. Muito obrigada. Bom dia, então, eu sou Francisca Verônica Cavalcante e participo desta pesquisa
da equipe da Universidade Federal do Piauí, sou antropóloga e estou muito feliz em compartilhar com vocês, não é? Tanto com as colegas como com quem está aqui compartilhando com a gente esse momento para falar da metodologia desta pesquisa. Então, em março de 2020, quando ainda nos encontrávamos nos primeiros meses de confinamento no Brasil, pesquisadoras da Flaxo Brasil, do Instituto de Saúde, da Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo e da Universidade Federal do Piauí, se reuniram e iniciaram a cogente empreitada de realizar uma pesquisa sobre trajetórias juvenis no contexto da pandemia da COVID-19. As juventudes apresentavam um complexo quadro de vulnerabilidade, notadamente as juventudes que, antes da pandemia, já viviam em condições econômicas desfavoráveis. Tal empreendimento se configurou como uma tarefa bastante desafiadora. Dentre outros motivos, destacamos três. O primeiro, o fato de estarmos todos vivenciando o momento de crise pandêmica e seus desdobramentos e especificidades no Brasil e no mundo. O segundo, o fato de sermos pesquisadoras com alguma experiência na temática das juventudes e em realizar pesquisas qualitativas cuja metodologia tem como baliza a pesquisa de campo e de forma presencial, no momento em que fazer pesquisa presencial não era possível. E o terceiro, ampliar o escopo da pesquisa, estendendo o seu campo empírico para além das regiões brasileiras, Sudeste, representado pela equipe de pesquisadoras da Flaxo Brasil e do Instituto de Saúde do Estado do Rio de Janeiro e São Paulo, respectivamente, e do Nordeste, representado pela equipe de pesquisadoras da Universidade Federal do Piauí, no estado do Piauí. Ainda em meados de 2020, quando já havíamos realizado reuniões para discussões teórico-metodológicas e algumas incursões no campo empírico, quando contava-se quase 4 meses de confinamento, enviamos convites para as Flaxos dos seguintes países: Chile, México, Equador, Argentina, e estendemos o convite também a Cuba. Essa pesquisa é inovadora na medida em que possibilitou a construção de reflexões sobre a condição juvenil latino-americana e, sobretudo, no que se refere ao mundo, ao modo como os jovens enfrentam a pandemia. O estudo ou seu campo empírico foi constituído a partir de uma metodologia qualitativa por meios online, gravações por chamadas telefônicas e, em alguns poucos casos, de forma presencial, em que realizou-se a entrevista em profundidade. A postura da equipe, nestas ocasiões, pode ser considerada como semelhante ao que costuma se intitular de uma postura etnográfica ou de uma escuta qualificada por meio de indagações norteadoras. Essa metodologia ela trouxe para estas juventudes questões abertas, focadas no seu cotidiano, sua sociabilidade, suas percepções, seus sentimentos, suas crenças, as maneiras de cuidar de si e do outro, a questão da violência, do lazer, a tecnologia, e também em relação ao trabalho, à saúde, à educação, no que se refere aos possíveis efeitos do distanciamento social que, desde o início da pandemia, foi importante para a prevenção do coronavírus. Propomos-nos, nesta comunicação, refletir sobre a experiência de realizar a pesquisa no Brasil e nos países Argentina, Chile, México, Equador, Cuba, e destacamos aqui o protagonismo das discussões teórico-metodológicas e a amplitude do campo empírico, tomando como norte a perspectiva qualitativa, coletiva e interdisciplinar. A equipe composta por profissionais
dos países referidos e das áreas do serviço social, da psicologia, educação, antropologia, sociologia, a partir desta postura metodológica, envida esforços não limitado ao campo específico de conhecimento de cada pesquisador, pesquisadora, mas lança mão de um exercício de ampliação, de alargamento do conhecimento na maneira de fazer pesquisa de campo, posto que a equipe utiliza-se de meios digitais como estratégia possível nesse contexto pandêmico e não por ser uma metodologia por ela utilizada em pesquisas anteriores e pelo fato deste tipo de metodologia estar posto no cenário de investigação científicas desde os anos 70, 80 do século 20. Com alguma experiência de pesquisas e produções científicas sobre juventudes, subjetividades, violência, trabalho juvenil, educação, dentre outras, a equipe de pesquisadoras e pesquisadores, tais como Abramovay, 2016, Pfefferman, 2020, Luiz, 2019, Macedo, 2019, Cavalcante, 2021, Zurita, 2019, Senitagoia, 2020, e ancoradas em outros estudos, como Dairel, dentre outros, que apresentam dados alarmantes sobre as limitações, exclusões, privações, no limite, vulnerabilidades interpostas nas realidades vividas por jovens, neste contexto, intentou-se encontrar caminhos para uma abordagem qualitativa neste estudo. Durante todo o processo da pesquisa, a equipe se dedicou a intensificar seus estudos em metodologias qualitativas. Dentre elas, destaca-se as metodologias digitais, a netnografia, a análise de conteúdo, a descrição densa, dentre outras, e mergulhar neste material construído a partir da experiência intersubjetiva, ou seja, da experiência entre pesquisador e pesquisados, e da abordagem qualitativa a atingir a análise, a interpretação, a compreensão deste campo empírico nas suas dimensões objetivas e subjetivas, contemplando conteúdos manifesto e latente. Tal experiência se constituiu como amplamente inovadora pelo contexto da pandemia e pela tradição da equipe reiterando em fazer pesquisa de campo de forma presencial. Seja a postura etnográfica ou antropológica de que fala Clifford Geertz, a observação participante do clássico Malinowski, a escuta qualificada da psicologia e da psicanálise freudiana, a empatia, a entrevista proposta pelo historiador Alessandro Portelli, a perspectiva de um conhecimento horizontal de Paulo Freire, seja a postura distanciada e reflexiva proposta por Pierre Bourdieu, enfim, a nossa postura como pesquisadoras frente a uma tela de computador que nos dão acesso a cada jovem entrevistado, se apresenta nesta experiência como uma oportunidade de um exercício crítico, de olhar sobre o outro, do olhar sobre o outro e sobre nós mesmos, a importância da intersubjetividade a partir de pressupostos teórico-metodológicos sempre em processo de construção. Enfim, a ética da pesquisa com humanos realiza nesta experiência científica pode ser traduzida naquilo que Goffman atribui ao termo interações sociais, uma troca, uma interação para compreender as trajetórias juvenis neste olhar interdisciplinar com vistas a contribuir com políticas públicas juvenis que contemplem as demandas urgentes. Contudo, conforme procuramos enfatizar, a abordagem metodológica escolhida mostrou-se como um alvo sobre o qual reflexões não cessam de se aglutinar e nos provocar
diversas considerações, das quais selecionamos mais algumas para compartilhar, que compartilharemos a seguir. A ação de realizar a pesquisa já nos desafiou como pesquisadoras, uma vez que não estávamos incólumes a problemas que também enfrentamos no contexto da pandemia. Nos pomos a conjecturar sobre as decisões e interpretações que adotaríamos no decorrer do nosso trabalho, aprofundar as transformações da vida jovem, dado o novo contexto pandêmico, acessar a construção de novas subjetividades a partir de processos de confinamento e distanciamento social foi resultado de uma visão epistemológica que nos fez abordar esses processos a partir de uma posição e perspectiva dos jovens com quem trabalhamos. A escolha de uma abordagem que revelasse a perspectiva da juventude fazia sentido incondicional ao tentar alcançar seus relatos interpretativos da experiência, acessando não apenas dados descritivos, mas também uma hermenêutica latente. O arcabouço conceitual analítico para o início do trabalho foi proporcionado pela ideia de trajetórias e de diversas áreas presentes na vida juvenil. Para acessar as narrativas dos jovens, utilizamos como ferramenta, conforme já dissemos, reiterando, a entrevista em profundidade, com uma diretriz elaborada a partir dos objetivos compartilhados e a seleção de uma amostra estrutural baseada em um perfil definido. Até aquele momento, tudo parecia caminhar em um terreno conhecido. Logo tivemos que encarar o contexto que foi pesquisado e alterado diante de uma experiência não vivida antes. Também nos levaria a modificar e refletir sobre as implicações metodológicas da pesquisa que estávamos fazendo. A primeira abordagem foi associada à definição da amostra. Utilizamos entrevistas online, como já dissemos, em nosso trabalho. Surge a oportunidade de chegar a lugares geográficos que muitas vezes são excluídos das seleções amostrais da abordagem qualitativa, devido ao custo envolvido, ao acesso a esses espaços e a outras questões também, não é? Como a impossibilidade mesmo que a gente encontra em acessar determinados sujeitos que se encontram, por exemplo, em litígio com a lei, não é? Em jovens. A liberdade de recursos virtuais nos permitiu alcançar várias macrozonas, sem nos limitarmos às capitais regionais, onde as equipes de pesquisadores residiam, não é? Os diferentes países e diferentes regiões, como no caso do Brasil. Então, essa vantagem nos confrontou com outra realidade de nossos países, que representou a primeira barreira, a divisão digital. A digitalização nestes países revelou graves deficiências no novo contexto. As instituições não estavam preparadas para implementar teletrabalho, nem educação totalmente online, nem as famílias poderiam incorporar ambas as atividades no dia a dia. Entre os problemas que surgiram estão, entre outros, dificuldades de conectividade, falta de dispositivos, analfabetismo digital, baixa qualidade das redes e áreas totalmente offline, especialmente no Nordeste brasileiro. Esses obstáculos estão associados a aspectos socioeconômicos, ao aumento de pessoas desempregadas, uma vez que há correspondência entre as lacunas descritas nos grupos com maiores expressões de vulnerabilidades, como idosos, mulheres, jovens, claro, pessoas com menor escolaridade, com renda mensal ínfima. Esta realidade se apresenta neste e em outros países da América Latina e Caribe, obviamente guardadas as proporções diferenciadas em cada um deles com as suas peculiaridades. O problema da divisão digital
e das condições díspares de conectividade associadas aos grupos sociais em condições de vulnerabilidade também representam um problema metodológico na mesma seleção da amostra que havíamos alertado anteriormente como oportunidade. Os jovens com quem trabalharíamos teriam que ter um perfil definido em termos de faixas etárias, territorialidade, níveis socioeconômicos e gênero, juntamente com o fornecimento de condições de conectividade e artefatos tecnológicos que permitiriam o desenvolvimento e a fluidez de uma entrevista em profundidade. E é aí que nossa seleção teria novas condições e vieses não notados inicialmente. Sabemos que a abordagem epistemológica associada ao trabalho qualitativo reconhece e abraça uma visão integrada da realidade social, da qual todos fazemos parte. Pela mesma razão, não é possível uma condição asséptica de distância aparente que garanta a objetividade. Então, os vieses são inerentes ao nosso trabalho e a identificação deles nos permite enfrentá-los e explicitar o escopo e o contexto da nossa busca com aqueles que o compartilham. Presentemente, tivemos que registrar novos desafios ao trabalho com o meio digital. Mesmo sem iniciar as entrevistas, encontramos uma nova dificuldade que foi considerada como uma conquista de direitos dentro da pesquisa social. As considerações éticas que fazem parte da nossa integridade como pesquisadores, que garantem minimizar as implicações da pesquisa aos nossos entrevistados, representaram uma dificuldade de solução difícil. Apesar de seguir os protocolos e buscar formas de obter sempre um consentimento informado dos jovens envolvidos em nossa proposta, a possibilidade de garantir o anonimato e o sigilo do que foi expresso durante as sessões de trabalho, das entrevistas em profundidade, em algumas ocasiões foi comprometida quando realizado em contextos de confinamento, não foi possível controlar e impedir que, por exemplo, os familiares ouvissem parte do conteúdo. Assim, a necessidade de fracionar questões complexas e buscar novas formas de esclarecimento para configurar uma ideia e construir conhecimento nos apresentou desafios que devemos continuar a trabalhar. Então, um dos aspectos importantes, por fim, não é? Um dos aspectos importantes do alívio foi a generosidade dos jovens que concordaram em participar das entrevistas, pois mantiveram contato mesmo com problemas de estabilidade nas redes digitais e expressaram a necessidade de expansão para falar sobre questões que não conversavam com ninguém, para manter um ambiente de otimismo dentro do ambiente familiar e em circunstâncias de incertezas que é característica dessa pandemia. Então, eu gostaria também de dizer que parte desse texto foi construído também pela equipe do Chile, da pesquisadora Verônica Senitagoia, não é? E que dentre as muitas informações que obtivemos nesta investigação e neste contexto pandêmico, a inovação também se apresenta no exercício intersubjetivo de pesquisadores com pesquisadores e com os pesquisados de nos reinventar enquanto seres humanos. Muito obrigada. Bom dia a todas. Estamos aqui juntas. Queria reiterar que só está aqui uma parte da equipe, que somente está México, mas tudo que nós vamos falar, nós podemos considerar
que está sendo representado não só pelo Brasil e pelo México, mas também pelos outros países e pelos outros e outras colegas pesquisadoras, como citou a Úrsula. Eu queria reiterar também que essa pesquisa foi muito importante, não somente do ponto de vista teórico, do ponto de vista inovador, como falou a Francisca, porque nós não podemos esquecer que até agora todas as pesquisas apresentadas sobre COVID, que são muitas, seja por organismos internacionais, seja pelo Brasil ou pelos outros países, são pesquisas quantitativas, com dados quantitativos. Quer dizer, entrar na vida, entrar no cotidiano, 12 das jovens, acho que para nós foi muito importante. E queria contar também que isso nos levará à elaboração de um livro. Nós estamos elaborando artigos que sairá brevemente pela Flaxo. Queria contar outra coisa também, que é um aspecto relacional. Nós nos reunimos durante mais de um ano, uma vez por semana, todas as sextas-feiras, onde faltava uma ou outra, mas foi se criando realmente um grupo de pesquisa e um outro grupo de pesquisa internacional, muito especializado e muito especial sobre a questão da juventude. Então, queria agradecer às colegas, às companheiras que estão aqui, as que estão falando, as que não vão falar, e esperando que a gente possa dar continuidade ao nosso trabalho. Eu vou falar um pouquinho para vocês sobre educação. No início da pandemia e durante um longo período, os jovens encontravam-se isolados, sem aproximação dos amigos, privados das dinâmicas e diversidades encontradas nas ruas, nos locais de lazer e na rotina da escola, que é tão importante. Esse isolamento tem provocado consequências emocionais e físicas muito discutidas pelos especialistas e pela sociedade. Sim, nós temos pesquisas do Unicef, nós temos pesquisas do Conjuve e outras que nós tivemos acesso, sempre pesquisas grandes com dados quantitativos. Nesse sentido, muitos dos laços sociais foram quebrados, né? E essa questão da sociabilidade das juventudes, ela marca e é muito importante. E, segundo Karina Kaplan, estabelecer laço com os outros é o que dá sentido à nossa existência. Então, nós ficamos em dúvida, e nós sentimos isso na própria pele, que sentido tem nossa existência quando nós estamos confinados. Análise sobre os efeitos da pandemia na condição juvenil, principalmente nos aspectos relacionados à educação, mostraram um contexto complexo para as juventudes, marcados pelas desigualdades sociais que todas as outras companheiras se referiram. Marcados pelas diferenças que nós encontramos, e nós já sabíamos, entre o que acontece nas escolas públicas e nas escolas privadas. As escolas públicas, muitas vezes, não tiveram acesso a recursos digitais. O pouco espaço nas casas foi algo reiterado pelos jovens, já que muitas vezes eles não tinham nenhuma intimidade e possibilidade de falar pelo pouco espaço das suas casas. O isolamento social aparece, a insegurança, os medos, as dificuldades de concentração e a ansiedade. Há que se lembrar que a condição juvenil, reiterando, tem relação com autonomia, com adrenalina, com sociabilidade nos espaços públicos, tão importante para os jovens, seja eles de ócio, seja nas suas escolas. Nesse caminho,
temos também trabalhado o que se chama Sociologia das Emoções. E segundo uma autora mexicana que nos apresentou, Úrsula, as emoções partem de vínculos sociais de que participam as pessoas. E a diversidade no mundo social faz com que se promova uma grande variedade de experiências afetivas. A mesma Arissa se refere ao clima emocional instalado em uma coletividade, em circunstâncias particulares, e esse aspecto foi fundamental para os jovens que nós entrevistamos. Nesse tempo, foram vivências subjetivas, com sofrimento social, muitas perdas físicas e simbólicas, causando, o que eu já disse acima, ansiedade, depressão, cansaço, solidão. E, novamente, para Kaplan, o sofrimento e o medo é o componente medular do trama social que representa a COVID-19. Diante desse contexto, se reconhece que a escola é uma instituição fundamental para crianças, adolescentes e jovens. Ela é um dos principais espaços de construção de amizade, companheirismo, evidentemente que primeiramente de aprendizagem, e reconhecimento de si e dos outros, além de se produzir diferentes trajetórias, dependendo das diversidades de classe, etnia e gênero. Nas entrevistas realizadas na pesquisa, muitos estudantes afirmaram sentir saudades da sua vida anterior à pandemia, quando era possível conversar face a face, abraçar os amigos, beijar e se locomover pela cidade, que tem tanta importância para esses adolescentes e jovens. E mostraram também essas saudades da escola de forma presencial. Um dos depoimentos que eu leio para vocês é: no primeiro mês sem aula, eu já estava louco para voltar, estabelecer a data de volta. Eu já não aguentava mais. O modelo remoto de ensino trouxe diversos desafios para a educação, que ainda não foram ultrapassados. A escola teve que lidar com diferentes níveis de suporte familiar no processo de ensino-aprendizagem. Com a falta de acesso e familiaridade de equipamentos eletrônicos e limitações de conexão para acompanhar as aulas remotas. O segundo relatório anual de acompanhamento do Educação para Todos apresenta um dado alarmante. 61% dos municípios brasileiros, dos domicílios brasileiros, não possuem computador e 28% não possuem internet. O tempo de estudo dos adolescentes e jovens foi reduzido quase pela metade, considerando a carga mínima obrigatória de 4 horas estabelecida na legislação. E segundo uma pesquisa organizada, tendo como base os microdados da nossa PNAD, COVID-19, essas diferenças gritantes são analisadas nas comparações ainda entre escolas públicas e privadas, com as desigualdades sociais e os acessos à tecnologia. Muitos dos estudantes não tinham acesso à internet, a conexão, isso apareceu muito, às vezes um telefone celular para 4 ou 5 pessoas da casa. Ou seja, tinham que dividir com toda a família o aparelho. Algumas escolas distribuíram materiais, os quais muitas vezes os adolescentes não conseguiram receber. E, evidentemente, que isso cai entre os mais pobres da nossa sociedade, tão desigual, relacionada aos materiais recebidos e ao tempo dedicado ao estudo. Ou seja, as desigualdades de oportunidades aumentaram durante a pandemia, tanto em algumas regiões, como em cada uma das regiões, ampliando novamente, nesse país tão desigual, as desigualdades regionais.
A principal consequência é a perda de crescimento e de equidade no desenvolvimento do capital humano. A pandemia afeta a todos, porém de forma violenta aos menos escolarizados. Nos depoimentos das pesquisas, foi confirmada essa realidade. Os jovens matriculados em escolas particulares relatam uma rotina de aulas e atividades como se estivessem na modalidade presencial. E nos depoimentos consideram-se privilegiados, já que têm acesso à sua turma pelo Zoom e pelo Meet. Entretanto, as aulas são consideradas chatas e muito mais difíceis à distância, na medida em que não há interação entre os colegas e também dificuldade de interação com os professores. Apesar de que as plataformas digitais criaram-se rotinas e pode-se dar um mínimo de socialização. Já os que estão em escolas públicas revelaram as dificuldades de receberem materiais. Dizem eles, às vezes tem professores que postam uma vez por semana, outros postam uma vez em cada duas semanas, outros não postam nada. Desmotivação em prosseguir com o ensino remoto. Eu pensei em desistir milhares de vezes, diz uma das entrevistadas, parar e começar esse ano de novo. A ausência de aulas em algumas disciplinas por parte de alguns professores, mostrando que existe uma limitação na aprendizagem a partir das dificuldades de acesso, o desvio de atenção é muito maior sem o professor. A sensação de falta de aprendizagem e ano perdido contribui para que os jovens contem em vários momentos suas inseguranças e medos em relação à concretização de seus próprios projetos futuros, o que na atual conjuntura é real e perceptível. Preocupações com o vida presente e futuro são constantes. Mas é muito importante, nesse momento, reverter esse cenário de perdas com novas estratégias de mudança. Um exemplo interessante que a gente pode pensar é o grupo de muitas ONGs que estão articuladas e pensando educação, que se chama Reviravolta na Escola. É uma iniciativa que articula ações que buscam discutir as aprendizagens vividas em 2020. Ou seja, o que faz o Reviravolta na Escola é dizer algo que é muito óbvio, mas que a escola não leva em consideração, que a aprendizagem se dá não só na escola, mas a aprendizagem se dá fora da escola. E é fora da escola que a escola, essa mesma instituição, tem que trazer para dentro os saberes desses adolescentes, os jovens do cotidiano. E pontuam também que os currículos são de dialogar com o momento presente. Os professores precisam ser flexíveis e ajudar os estudantes a desenvolver autonomia. A escola precisa envolver práticas de solidariedade e estar próxima das famílias. Pensar numa escola sem muros, nas quais vários ambientes são lugares para aprender, conviver e trocar novas experiências. Acho que vale a pena entrar no site do Reviravolta na Escola, para quem está interessado no tema. Iniciativas como esta representam uma grande mudança sobre o que é educação. Rompe com a mesmice da escola, trabalha conteúdos que impulsionam a construção da cidadania, os interesses individuais e coletivos, a diversidade e os direitos humanos que são fundamentais, principalmente no momento que Brasil e México estão vivendo, né? Onde não há políticas públicas de educação e não há políticas públicas de muitos outros setores também. Há que se produzir a capacidade de pensar, agindo com criatividade, e autoria do pensamento deve ser uma prioridade.
para conseguir lidar com as consequências causadas pela pandemia, a desarticulação dos sonhos dos jovens, o crescente sentimento de insegurança sobre o futuro, a desmotivação em continuar procurando as oportunidades. As escolas precisam realizar uma modernização não conservadora, encarar as desigualdades e tornar obsoletas as estruturas e hierarquias que perpetuam as diferenças culturais, sociais e, principalmente, a desigualdade. A escola é lugar de convivência e pode propiciar aprendizados que vão além dos conteúdos da disciplina. Nesse sentido, o ensino presencial, com um clima escolar não adverso, com a possibilidade da participação efetiva dos e das estudantes, no quais podem se socializar com seus colegas e professores, amplia o universo social e cultural para todos. Muito obrigada. Oi. Bom dia para todos. É um prazer estar aqui com vocês. Eu acho que nós estamos vivendo um momento bastante delicado. Estou falando do Brasil, e nesse momento que a gente fala de pós-pandemia, nós temos que, a proposta que a gente tem em trabalhar a perspectiva do trabalho é justamente possibilitar algumas reflexões do futuro desses jovens. Nós entendemos que, e eu, particularmente, é Marisa Pfefferman, sou aqui de São Paulo, sou do Instituto de Saúde. Nós entendemos e agradecemos muito, né, a possibilidade de estar junto com pesquisadores tão aguerridos que, como a Miriam mesmo trouxe, vivemos a pandemia, vivemos toda essa relação igualzinho aos jovens, mas de formas distintas. É sobre isso que a gente vai tentar falar agora. É importante pensar que, com toda a desigualdade social e com todo o recrudescimento da realidade que a gente vive, o trabalho tornou-se uma coisa muito mais presente nesses jovens. Muitos dos jovens deixaram de participar da escola para estar trabalhando. É sobre isso que a gente vai tentar trazer agora. As transformações que vêm ocorrendo no capitalismo nas últimas décadas têm afetado intensamente o mundo do trabalho, refletindo nas formas de organização da produção, na dinâmica das forças produtivas. O novo padrão tecnológico incorporado nessa dinâmica modifica as formas de produção, as relações de trabalho. Com os avanços dessa realidade, surgem, como consequência, novas demandas de inserção no mundo do trabalho, contribuindo para a dificuldade de incorporação de um número significativo de jovens trabalhadores que, muitas vezes, não conseguem entrar nesse campo. A situação da pandemia, a condição da juventude tem sido marcada pela extrema desigualdade social que atinge os países da América Latina. A limitação da mobilidade ocasionada pela impossibilidade de se deslocar na cidade interfere na autonomia desses jovens, o que se refere à ocupação do território, trabalho, estudo e lazer, e reforça essa desigualdade. Embora o distanciamento social produza efeitos objetivos e subjetivos em todos os jovens, as experiências são diferentes dependendo da classe social em que os jovens estão inseridos. Nessas classes subalternas, fica evidente a impossibilidade de distanciamento social do ponto de vista objetivo, as condições de moradia, casas pequenas, falta de saneamento básico, questão das condições econômicas, condições de trabalho, coisas que já trouxeram várias vezes, que a condição da internet. Na verdade, nós vamos trabalhar, então,
o que isso significa para o jovem trabalhador. O pressuposto subjaz a nossa análise é que a pandemia intensificou a desigualdade social, atingindo jovens de classes sociais mais baixas, com a pele negra e parda, homens e mulheres, em comum de classes sociais mais. Desde a instalação da pandemia, vai se redesenhar as condições da ocupação da população, principalmente os jovens. Além dos processos agravantes da discriminação racial, de gênero e étnica, uma vez que existem várias diferentes atividades que são impostas para esses jovens. Entre elas, podemos falar dos controladores de aplicativos, trabalhadores de telemarketing, distribuidores de diversos produtos, como também várias questões criativas que os jovens começaram a buscar, para buscar sempre a perspectiva da autonomia e do empreendedorismo. Muitos jovens buscaram também uma forma de tentar lidar com essa realidade mais complexa, tentar lidar com a perspectiva da pandemia, é justamente na contribuição voluntária. O que a gente procurou nesse trabalho especificar um tipo de trabalhador, que é trabalhador que, de uma forma ou de outra, garantiu que nós estivéssemos dentro de casa. A principal característica da inserção desses novos trabalhadores é a presença de empregos informais e precários. É um tipo de trabalhador que não tem benefício social, não é assistido por programas de governo. Os entrevistados relatam que são trabalhadores sem carteira de trabalho assinada, em um contexto tão informal que muitos desses empregos nem aparecem e são refletidos nas estatísticas nacionais. Durante a pandemia, os trabalhadores, principalmente os jovens, usaram a base dos aplicativos, cresceram muito, correspondendo aos que trabalham na entrega ao domicílio, aos que prestam serviços de baixo valor. Nós vamos denominar de uberização. É lógico que a uberização não se restringe a isso. A uberização é uma nova forma de trabalhar, vem se aproximando cada vez mais a lógica taylorista, pois tem contribuído para novas formas de alienação ao distanciar o processo de produção do seu resultado. Os trabalhadores uberizados entram nessa forma de trabalho como alternativa temporária de apoio e passam a vê-la como uma saída possível da sua dependência aos empregos formais, mas não percebem o controle e a subordinação a que estão submetidos. Abílio aponta como principais características da uberização a falta de emprego, a responsabilização do trabalhador pelos seus meios, instrumentos de trabalho, a sua disponibilidade de acordo com as necessidades do mercado, just in time, bem como a falta da ciência sobre quanto pode ganhar o dia de trabalho. E, finalmente, incapaz de gerenciar quando começa e quando termina o seu trabalho. Antunes vai afirmar que a uberização é vendida como uma forma de ganhar autonomia no trabalho, quando é mais uma forma de controle por meio de empresas, de tecnologia e aplicativos. Essas questões, é importante trazer, são questões que interferem tanto na perspectiva concreta como na perspectiva subjetiva. De jur, ao analisar o sofrimento no trabalho, associa a precariedade do trabalho, ou seja,
o baixo custo e a alta produtividade, a própria saúde do trabalhador, os agentes químicos, físicos e biológicos que colocam em risco a saúde física, mental, causando estranhamento e despersonalização. Trabalhadores uberizados entram nessa forma de trabalho com uma alternativa realmente e temporária. Só o que a gente tem visto é que essa perspectiva ela se estende como um trabalho. É o que a gente vai tentar trazer durante essa apresentação, é como que a ideologia do empreendedimento faz com que eu não sei como vai poder ser traduzido isso em espanhol, mas que esse momento possa se transformar realmente em uma opção. Segundo jovens entrevistados com a pandemia do Covid-19, o trabalho dos responsáveis pela entrega dos pedidos tornou-se mais precário. O aumento da jornada de trabalho e a competição, além das condições de trabalho, o risco inerente ao trabalho somado à pandemia são condições que demonstram a precariedade dessa categoria do trabalho. Um trabalho que se tornou imprescindível nas medidas sanitárias de distanciamento social que afetam as dinâmicas sociais em todo o mundo, pois asseguravam a distribuição de alimentos, medicamentos e compras efetuadas através da internet. Mas isso não se refletiu nas condições desses jovens trabalhadores. O trabalho é exaustivo, trabalham mais de 12 horas para garantir simplesmente a sobrevivência. O risco do trânsito, sem garantia, do cansaço, do uso do próprio corpo como força de trabalho. É importante trazer, e eu queria fazer um parênteses, que em muitos países da América Latina trouxe esses jovens como responsáveis pela expansão da pandemia. Eu quero apontar, nós, né, queremos apontar e reforçar como esses jovens puderam garantir que muitos de nós permanecêssemos vivos. A solidariedade, tanto com o trabalho voluntário, com a perspectiva do seu corpo, do seu trabalho, enfrentaram situações que, infelizmente, são irracionais. É importante destacar que essa forma de trabalho já existia na periferia, antes de ser assimilada pelas empresas aplicativas. O algoritmo permitiu que essa configuração fosse mais difundida, modernizada e permanente, como modelo legítimo de empregabilidade. Essa flexibilidade nada mais é do que a generalização de formas de vida historicamente periféricas, mas que só ganhou visibilidade a partir do momento que deixou de ficar restrita à periferia. Através do aumento das empresas de aplicação e da gestão do trabalho através do algoritmo, é possível controlar vários prestadores de serviço que se encontram dispersos pelas cidades, de forma centralizada, com baixo custo, em comparação com as formas reguladas de trabalho. A tecnologia, especificamente a internet, um fator determinante nas mudanças das relações de trabalho. Com o aumento da demanda digital, a praticidade substitui os contratos de trabalho. As plataformas transformam esses trabalhadores em números sem identidade e facilmente descartáveis. O avanço da tecnologia, automação, robotização, tem permitido o controle do trabalho seja cada vez mais centralizado em pequenos grupos sociais, enquanto que permite que grupos maiores de trabalhadores sejam controlados remotamente. A questão que fica,
Que liberdade é essa? Se fala tanto na perspectiva do empreendedorismo. A perda de direitos trabalhistas, a terceirização da mão de obra e o aumento da informalização contribuíram para o surgimento, então, desses modelos urbanizados, de geração de renda e a queda de empregos estáveis, regulados, com regras definidas sobre horas de trabalho e remuneração. Assim, o trabalhador urbanizado é aquele que assume suas despesas e riscos, possui seu próprio instrumento de trabalho, está disponível quando o mercado necessita. No contrato de trabalho, a relação de trabalho é substituída pelo aplicativo. O acesso à plataforma é feito por meio de cadastro próprio do aplicativo, sendo necessário possuir meio de trabalho e ser maior de idade. Para alguns casos, né, é possível perceber que o tempo de espera para entrar no aplicativo é bem diferente, segundo os entrevistados. Se em algum momento essas questões de idade eram respeitadas, a gente percebe nas nossas entrevistas que jovens de 15, 16, 17 anos, não tendo as condições com uma motocicleta, usavam o seu corpo com as bicicletas para garantir a sua sobrevivência. Percebeu-se que a queda da idade dos empregadores e a possibilidade de utilizar a bicicleta como meio de trabalho, visto que esse instrumento é muito mais barato que a motocicleta e não requer tal manutenção e uso de combustível. Nesse sentido, para ser utilizado como ferramenta de trabalho, força e resistência são essenciais para que eles possam ser realizados. E aí um dos jovens vai poder trazer para a gente. O empregador que usa bicicleta, o entrega a pé, tem mão de obra que não é mediada por nenhum veículo, usa carroceria própria, o seu próprio corpo, o que torna mais frágeis e vulneráveis. A gente literalmente soa o dia todo. As entregas podem ser feitas, então, por moto e bicicleta. O entregador de bicicleta está exposto a viagens cansativas e longas. Eu acho importante que a gente possa trazer a fala desses meninos em lugares que demoram muito, quase 2 horas para que o pedido seja atendido. Nós passamos por várias situações, é ladeira, é um medo, medo de ser assaltado, o medo da queda. Uma das características do trabalhador uberizado é que, como aponta Bílio, assume os riscos. E aí, voltando a falar dos nossos entrevistados. A nossa área, com o aumento dos impostos, ficou ainda mais difícil trabalhar, já que o aumento da gasolina significa que precisamos aumentar o valor do frete e quase ninguém aumenta isso. Ou outro, jovem de 15 anos, eu defino o risco como ser atropelado por um carro, entrar no hospital, mas eu gosto de arriscar, isso libera minha adrenalina. Eu considero que o risco é maior do que a adrenalina. O medo, às vezes, é menor. Quando estou entre os amigos de bicicleta, falamos sobre isso. Por exemplo, 2 dias atrás, um dos amigos nossos foi atropelado por um carro, está no hospital. Ficamos com medo, preocupados, mas não podemos desistir. Ou outro jovem falando do mesmo risco. O risco que ocorria era de se expor ao vírus por conta da pandemia. O trânsito das motocicletas é muito perigoso, porque pode haver acidente, mas acho que ainda o risco maior é o vírus. Alienação no trabalho ocorre quando os trabalhadores desconhecem o que estão fazendo, que se refere à distribuição das demandas. Visto que esses jovens, ao mesmo tempo,
vivem a realidade, mas não se dão conta do que significa esse trabalho. A demanda por trabalho depende de cada um. Há pessoas que ganham mais e outras que ganham menos. Nesse sentido, pode-se pensar na ilusão do empreendedorismo, autonomia, visto que esse trabalhador está subordinado à autogestão, a qual não depende dele quantas demandas ele atende no dia. Portanto, não pode saber qual é a sua remuneração. Não sei se está muito explícito para as pessoas o que significa isso. Todos esses jovens estão submetidos a um aplicativo. E esse aplicativo que determina quando que eles podem, aonde que eles podem e quando que eles vão ganhar. A ideia, então, do empreendedorismo é marcada por diversas transformações sociais que colaboram para que isso aconteça e é vista como uma forma de compromisso com o trabalho e responsabilização por suas próprias ações, inclusive o seu desemprego, e como a saída do Estado dessa situação. Desde a primeira concepção, é possível criar políticas públicas, novas formas de gestões empresariais que legitimam a subordinação do trabalho. Porém, aí falando de um jovem, infelizmente, muitos acreditam no discurso do empreendedorismo, que são os próprios patrões, mas é uma exploração sofisticada. A partir dos relatos dos entrevistados, percebemos temas comuns quando se trata do sofrimento causado por relações degradantes de trabalho ou falta de trabalho, além da violência constante ao corpo, como acidentes, possibilidade de contágios pela COVID-19, entre outras violências que afetam simbolicamente os trabalhadores, como sentir-se desrespeitados pelo seu trabalho devido ao racismo, ao preconceito de classe, considerando que a maioria dos trabalhadores inscritos ou entrevistados, no caso principalmente de São Paulo, eram negros, pobres e residentes de regiões periféricas. Outro entrevistado aponta: motociclista é muito desrespeitado. É muito difícil manter a calma no trânsito, especialmente quando há um tempo para entregar a mercadoria pedida. Além da violência já exposta, existe o sofrimento do racismo. Aí ela fala de um dos outros jovens, porque sou negro e entregador. A sociedade já não desacredita. Muitas vezes, a própria pessoa que recebeu a minha entrega não suspeita de mim, né? Portanto, as condições de trabalho são fundamentais para a compreensão do impacto na saúde dos trabalhadores. Os relatos abaixo descrito, há um sentimento de perda de identidade comum nas relações de trabalho uberizadas. O entregador exerce uma função, mas não possui uma regulamentação. O sujeito garanta seus direitos como trabalhador, constituindo-se em uma identidade profissional flexível. Os resultados preliminares apontam alguns jovens em relações às trajetórias juvenis, marcadas, como afirmei anteriormente, por desigualdades. As mudanças no mundo do trabalho, com o desenvolvimento das formas de horizontalização do capital produtivo, produção forma a flexibilidade do trabalho, a expansão de máquinas informatizadas. Para o discurso a favor da lógica do empreendedorismo,
Não importa que se trate de um trabalhador assalariado ou de um capitalista. Todos têm que ser educados para exercer uma função empreendedora. Para isso, basta ter força de vontade, determinação, flexibilidade, resiliência, proatividade, persistência e iniciativa. Pois é o indivíduo o único responsável pelo seu sucesso ou fracasso econômico. A responsabilidade de garantir as condições de sobrevivência dignas passa da esfera pública para a esfera social, para um nível individual, o que ocorre principalmente nos países em desenvolvimento. O empreendedorismo surge, então, como uma solução emergente, e o empregador é concebido como sujeito referencial da racionalidade neoliberal. Esses jovens entrevistados vivenciam inúmeros riscos que podem resultar danos físicos e psicológicos. Na pandemia, eles se tornaram essenciais para a sobrevivência da humanidade, porém são descartáveis e facilmente substituídos. Eles vivem sobre a ideologia do aqui e agora. Eles investem seu corpo, sua alma, intensamente na promessa da autonomia, mas vivem sobre o controle constante do seu cotidiano. No entanto, quando jovem, eles persistem e resistem à perspectiva de perseguir um sonho. Gostaria, então, de trazer algumas questões para que a gente pudesse apontar e questionar. O que significa para esses jovens o empreendedorismo? O que significa essa perspectiva de que depende só dele? O que significa essa ideia de que eles não são controlados? Qual é a relação entre a liberdade que eles dizem ter quando são donos do seu próprio trabalho e esse controle grande em relação à informática, em relação aos aplicativos? Como lidar com essas situações? Como pensar na perspectiva onde desconsidera-se totalmente a questão de políticas públicas e se reforça o tempo inteiro a lógica de que depende de si, que nós não precisamos trabalhar em equipe. A ideia do trabalho, a ideia da escola, uma possibilidade de socialização, pode ser quebrada nessa perspectiva. A ideia de que você é o único, a ideia do merecimento, dependendo só de si próprio, contradiz a essas outras perspectivas, a essa outra perspectiva do que a gente pensa numa lógica de uma educação cidadã. Eu acho que se a gente fosse pensar nas inovações do nosso trabalho, é justamente pensar de que jovem estamos pensando. Podemos pensar que esse um ano e meio, quase dois anos, quando esses jovens estavam isolados, em que as relações sociais se deram, mas pela informática, onde algumas ideologias como essa de empreendimento, de individualismo, foram bastante reforçados, como nós, educadores, podemos pensar, como nós, pesquisadores, podemos pensar de que geração nós estamos falando. Um desafio. E eu agradeço. Marisa, obrigada. E a todas as palestrantes. Aí eu queria perguntar se Flávia e Valéria têm alguma questão ou querem fazer algum comentário sobre o que foi dito por nós. Menina, está com vocês. Desculpa, vocês me ouvem? Sim. Eu estou com problema no microfone. Não, eu não tenho dúvida, na verdade, eu acho que foi um trabalho maravilhoso, assim, foi super legal ouvir um pouco vocês conversando sobre, né, a realização do trabalho. Eu já acompanho aí o trabalho da Miriam há alguns anos e
Já participei até de perto, bem perto de alguns trabalhos, e é muito legal ver que é realmente essa dinâmica de escuta, o entrevistado para dentro da pesquisa é muito legal. Então, assim, a fala da dona Marisa agora foi maravilhosa, assim, é isso, a gente pensar o jovem como trabalhador, né? Pensar quais são essas formas que estão... que estão levando para o jovem entrar nesse mercado de trabalho, né? Quais são as possibilidades que estão aí realmente dispostas para o jovem? Estava antes e depois da pandemia ficou bem pior. Eu só tenho a parabenizar vocês. Acho que o trabalho está lindo. Ficou muito legal mesmo. Obrigada, Flávia. Valéria? Miriam, só queria parabenizar também o trabalho. Muito importante. Muito interessante ouvir o relato dos jovens entrevistados, né? Uma situação tão, tão difícil, né? E, assim, muito, muito bacana mesmo o trabalho que vocês estão desenvolvendo. Eu também, assim como a Flávia falou, tenho a oportunidade de acompanhar o trabalho da Miriam, da equipe, né? Com os jovens, tudo. Principalmente agora, nesse tempo de pandemia, né? Então, eu só vim prestigiar e parabenizar o trabalho de vocês.